Cara, o Gustavo Gayer é bom, cara, porque todo dia ele tem um vídeo bombástico. Todo dia ele tem um ou dois ou três vídeos bombásticos, tá ligado? Todo dia. É Xandão preso amanhã. Ninguém mais aguenta, não sei o quê. Maduro derruba Twitter na Venezuela. Jornalismo brasileiro está em colapso. O motivo é muito sério. Comentarista da Globo acusa Moraes de abuso de autoridade. Mais um amigo do ditador. Tá ligado? Tipo assim, porra, 10 pontos em comum entre Lula e Maduro. Aqui, ó. Como é que é? Qual o último que eu olhei aqui, ó? Jornalista da Globo detona Lula. Lula desesperado esconde pesquisa feita até sobre Bolsonaro. Cara, tem umas coisas. Cara, tem umas coisas muito boas, cara. Tem umas chamadas muito boas. Alerta vermelho do PT. Já estão com medo do impeachment, tá ligado? 255 mil views, cara. Vocês têm noção quanto é que o Gustavo Gayer ganha no YouTube? Vocês têm noção quanto é que esse cara ganha no YouTube hoje? Ele ganha mais no YouTube hoje do que como o salário dele de deputado, tá ligado? Ele é deputado, né? É isso, né? Cara, só que o Gustavo Gayer, ele tem um problema muito grande. Como ele fica fazendo. Todo dia ele fica fazendo essas chamadas marotas, né? Todo dia ele faz as chamadas marotas, né? Agora acabou! Como o IBGE manipula os números. Acabou para o Musk. Maduro descobre quem está por trás do empresário. Vídeo que acaba com Kamala Harris, viraliza. Cara, é todos. Cada vídeo do. Assim, se o cara segue só o Gustavo Gayer, o cara acha que nós estamos em boas mãos. Que o Brasil vai ter um futuro bom. Só que o grande problema do Gustavo Gayer é isso aqui, ó. Se tu entrar no Social Blade, se tu entrar hoje no Social Blade, como é que faz isso aqui? Se tu entrar no Social Blade dele, pra ver quantas visualizações ele tem por dia, tá ligado? Ele tem aqui mais de 1 milhão de visualizações por dia. Ele tem mais de 1 milhão de visualizações por dia, em média, tá? Só que o grande problema do Gustavo Gayer é isso aqui, ó. O grande problema do Gustavo Gayer é isso aqui. Por que que tem aqui tantos milhões de visualizações, né? Milhão, 1.200.000, 1.400.000, 1.500.000, 1.600.000 e daqui a pouco, puf, menos 12 milhões. Vamos fazer um cálculo rápido aqui. 12 milhões de views, né? 12 milhões e quantas? 12 milhões 251, né? Dividido por 30 mais 307. Ele tem 715 mil visualizações por dia. A média dele nos últimos 30 dias, dá 715 mil views. O grande problema é que ele faz tanto clickbait, ele faz tanto vídeo, tipo assim, agora a casa caiu, Alexandre de Moraes com medo do tribunal de Haia. Aí tu vai ver a notícia, é uma coisa, tem às vezes alguma coisa a ver, mas não tem muito a ver, né? Não tem tanto a ver, né? Então, tipo assim, é tanto clickbait, é tanto clickbait. E, cara, eu imagino os patriotas olhando isso aqui, que eles devem cagar um tijolo de alegria. Cada vídeo do Gustavo Gayer deve. O pessoal deve cagar. Os patriotas de verdade, quem veste a camisa, deve cagar um tijolo de alegria, cara. Tá ligado? E, cara, tem muita coisa boa que ele faz. Ele faz muita coisa boa. Mas, cara, mas é tanto assim, ó, jornalismo brasileiro colapso. Cara, isso que a gente já sabe, já tem colapso desde a pandemia, o Gai, desde que o Bolsonaro parou de botar dinheiro. Sabe? É tanto, parece que é uma masturbação consanguínea infinita. Sabe quando vem os priminhos, quando vem os priminhos da colônia pra cidade grande? Tá ligado? Cara, é infinito. Aí 700, ó, ele tem 715 mil views por dia. 715 mil views por dia com CPM ruim, 4,50. Esse cara ganha R$ 3.217 por dia. Vezes 30, R$ 96.000. 96 mil. Esse último mês, Gustavo Gayer ganhou 96 motherfucking mil reais. Eu entendo, André, eu sei. Vai ter vídeos que ele mostra aqui a Rede Globo, vai ter vídeo que ele mostra alguns segundos das Olimpíadas, daí não é monetizado. Eu entendo. Mas vamos chutar assim alto. Vamos chutar alto que é a metade disso. 48 pau por mês. E se o cara tá ganhando 48 pau por mês no YouTube, cara, good job, tá fazendo bom trabalho. Só que, cara, eu até olhei aqui. Faz tempo que eu não olho, né? Tem um ou outro aqui vídeo que eu olho dele e tudo mais. Porque, cara, sabe, eu cansei, velho.
Eu cansei de ver uma chamada do vídeo. Eu cansei de ver uma chamada do vídeo. Tá ligado aqui, ó. A melhor viagem da minha vida, do Colorado. Dono do Facebook abandona Biden e elogia Trump. Você vai ver, será que é isso mesmo? Será que é realmente isso? Será? Aí tu tem que descobrir. Tu bota um monte de ponto de exclamação. É tipo, parece os vídeos do Resident Evil, né? Invadiram a minha casa, e agora? Né? Será que o invasor comeu a minha mãe? Né? O cara... Cara, ó, áudio vazado explicado em 5 minutos. Moraes sabota a ramagem e proíbe falar com o Bolsonaro. Cara, todo dia é uma injeçãozinha de ânimo diferente, mas tu vai ver, nada disso faz sentido, tá ligado? 90% desse conteúdo aqui não faz sentido. Nenhum. Mas os patriotas de verdade vão ver o conteúdo. Sabe, eu acho... Pô, cara, eu acho uma... Sabe, tu vai olhar os números... Só que de qual é que é o problema? O problema tá aqui, ó. O problema tá aqui. O problema está nesse detalhe. Você sabe o que isso significa? Eu, sinceramente, eu acho que o Gustavo Gaia, ele faz um trabalho bom. Eu gosto do cara, mas eu dei uma desistida, eu fui desistindo aos poucos. Por causa disso aqui. Quem aí acompanha YouTube sabe que isso aqui não é um bom sinal. Isso aqui não é um bom sinal. O que foi isso? Por que ele perdeu 12 milhões de visualizações? Porque ele apagou 12 milhões de visualizações do canal. O que que acontece? Eu notei isso, não apenas do Gustavo Gaia, mas tem vários patriotas, né, que fazem isso. Tu faz um vídeo super, ultra, mega, thunder, blaster, super clickbait, tipo Alexandre de Moraes preso amanhã, tribunal de Haia, que era a cabeça do Alexandre de Moraes. Bolsonaro está voltando, sabe? E os patriotas devem olhar aquilo ali, cara. Assim, deve o mamilo deve explodir da camiseta, deve jogar um míssil pela seio, que nem aquele vídeo da Ariana Grande, tá ligado? E aí o que acontece? Tu farma as visualizações. Tu farma as visualizações. Tu ganha o dinheiro. E aí tu deleta o vídeo. Porque o vídeo nada mais era do que um clickbait infinito que não te entregava nenhum tipo de informação relevante. E aí tu faz isso aqui. Aí tu deleta o vídeo. Entendeu? E o brasileiro médio, o patriota médio, o bostileiro médio, tu faz um vídeo desse aqui, agora você vai ver. Querem a cabeça do Alexandre de Moraes! Acabou! Tudo acabou! O bostileiro médio, 2-3 dias ele esquece tudo o que aconteceu. Não, André, eu não concordo. O Collor pegou lá a poupança da galera em 92, 93, 94, eu não lembro que ano que era. E onde é que ele tá hoje? Tá na política de novo. O cara é senador ainda. O bostileiro médio, tu faz um vídeo desse aqui, o pessoal fica louco, cara. Meu Deus, Maduro derruba Twitter agora. Aí ele bota aquele símbolozinho da sirene, bota o símbolozinho da sirene no nome do vídeo. Cadê o símbolozinho da sirene? Bota o símbolozinho da sirene. Lula se posiciona sobre a Venezuela agora. Plano de Maduro é descoberto. Lula pode ajudar. R$1.800, R$500. Quanto tá aqui? Quanto que tá aqui? E aí vai. Sabe qual é que era? Daí tu fica nesse ciclo infinito, nessa masturbação infinita. Que, cara, eu vou te ser frango, cara. Olhando o canal do Gaia me deixa feliz. Porque todo dia tem uma bomba explodindo pra esquerda. Todo dia tem uma bomba explodindo na esquerda. Agora sim, agora. Aí todo dia tu tá olhando aqui, cara, e todo dia Daniela Lima admite esconder as merdas do Lula ao vivo. 400 mil views. 400 motherfucking mil views, cara. 398 vezes 4,50. R$1.790 só nesse vídeo. Bomba, pare tudo. Pessoal, hoje o vídeo é sério. Para tudo que você tá fazendo e olha esse vídeo até o final. Porque o que eu vou falar aqui pra vocês é algo bombástico que a esquerda quer esconder de vocês.
E aí vem. Ah, pra mim não dá, né, irmão? Pra mim, sim, pra mim. Eu gosto, eu novamente, eu gosto do serviço do cara, eu acho que o cara faz um serviço bom. Mas essa parada. Mas isso aqui me quebra. Isso aqui me quebra. E se vocês voltarem aqui, todos. Se vocês acessarem todos os meses. Todos os meses eu entrego a minha alma pra Beelzebu, pra Bafomé, pro Satanás, o demônio do infernal. Todos os meses vai ter. Menos 10 milhões, menos 20 milhões, menos 30 milhões. Todos os meses, cara. Todos os meses. Vai ter ali. Menos, olha aqui, ó. Menos 30 milhões. Ó, foi apagado em março de 23. 30 milhões de views, 17 milhões de views, 3 milhões de views, 9 milhões de views, 5 milhões de views, 17 milhões de views, 6 milhões de views. Aqui, 261 milhões de views, cara. Os meus vídeos estão no canal. Ah, André, falou merda em 2014. Falei merda? Tá lá o vídeo. Tá lá o vídeo de eu falando merda. Entendeu? Porra, cara. Sacanagem isso aí, né, cara? Que site é esse para conferir? O nome do site é Social Blade, é o nome. Tu pode botar o nome de qualquer canal do YouTube lá e tu vai ter os inscritos, as visualizações e tudo mais.